Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Olham só, meus amores, me encontro aqui no calçadão Miguel Arraes. Eu sou aqui na Manuele Modinha, gente, a Manuele Modinha. Trabalha com variedades enormes, com baratex para vocês. Sempre mostro ela aqui no canal, super confiável. Ela fica aqui, ó, no setor azul do calçadão. Para quem está vindo aqui, ó, do Moda Centro, setor branco, vocês vão vir aqui nessa passarela e já vão encontrar a Manuela Modinha em esquina. É muito fácilzinho de chegar até ela. Então vamos ver esse vídeo, já deixa muito likezinho, deixa o seu comentário, compartilha e vamos que vamos ao vídeo. E olha só, gente, Manuela Modinha está repleto de novidades para vocês. Eu vou mostrar assim bem detalhadozinho, que é para vocês verem os modelinhos, ó. Custando apenas R$8 para atacado. Qualquer modelinho de blusas, de cropped, apenas R$8. Ela trabalha com variedades enormes de modelos. São mais de 70 modelos, gente. É muita variedade mesmo. Bastantes opções na hora de fazer suas compras. Olha isso, gente. Quantos cropped lindo, blusinhas. E só apenas R$8. Entrega dela é garantida. A partir de 30 pecinhas, ela já faz seu envio. Você pode estar escolhendo modelo, variar, mesclar seu pedido. Entrega a partir de 30 peças através de excursões, transportadoras, boxe. Também tem aqui o ponto físico para você que está vindo aqui no Moda Center, vem aqui no calçadão fazer uma visita, certo? Que ela faz também a entrega também, se você quiser fazer seu pedido, vim pegar aqui pessoalmente ou quiser vir comprar pessoalmente. Aqui no boxe ela vende tanto no atacado quanto no varejo, né? Para quem vem presencialmente. Para envios que são a partir de 30 peças, certo? Você pode escolher modelos e pode mesclar o seu pedido. E o bom aqui é porque tem opções, né, na hora de fazer as compras, gente. Porque são mais de 70 modelos de blusinhas e cropped. E com o Baratex, com preço único de apenas R$8. Somente isso, gente, R$8. E olha só, gente, essa variedade enorme de blusinhas e cropped. A Manuela arrasa no modelo, viu? Aqui são as queridinhas e aqui são os campeões de venda, as peças da Manuela Modinha. É muito linda. E elas vestem super bem, elas têm tamanhos amplos, certo? Veste até um 42 tranquilamente. Tem tamanho único, mas veste até um 42 tranquilamente. Inclusive, eu tenho blusinhas aqui da Manuela Modinha. Eu tenho várias, gente. E veste muito bem, elas são muito lindas, viu? Eu vou deixar aqui pra vocês o WhatsApp de venda. Ela tá com bastante variedade de cores. Olha as estampas lindas, gente. Olha isso. Bastante cores agora com tendência já pro verão. Ela tá com uma coleção linda de cores. Mercadoria dela muito bem feita, bem costurada, bem trabalhada, viu? Perfeita. Lembrando para vocês que não estão todos expostos, né? Aqui no box, todos um modelo. Mas vocês entrando em contato com ela através do catálogo, ela vai mostrar para vocês uma variedade enorme de modelos, certo? Porque semanalmente, gente, aqui chega novidades de modelos, de cores, de estampa. Então, toda semana tem novidades para vocês. Então, corre, gente, entre em contato aqui com a Manuela Modinha para vocês adquirirem um catálogo bem mais completo, certo? Tá aqui o WhatsApp de venda dela, é 819-9243-7864. Ela fica aqui no calçadão, localizado no setor azul. Rua A, ala 2, box 11, 12 e 13. Para quem está vindo aqui no Moda Center, vem aqui no calçadão fazer uma visita. Você que comprar à distância, gente, já entre em contato, porque aqui ela está aceitando pedido a todo vapor e a entrega dela é garantida. Então é isso, meus amores. Boas compras. Ficam todos com Deus, tá certo? Até o próximo vídeo. Boas parcerias para vocês também. Deixa o seu likezinho, deixa o seu comentário, compartilha. Também me acompanha lá no Instagram, no Kawai, TikTok, Feiras de Pernambuco, Betânia Lima. Espero por vocês. E para todo o Brasil, porque aqui é o preço mais barato e o Brasil inteiro compra aqui, certo?